Eu sou a Lô e, bom, gente, no vídeo de hoje nós vamos falar sobre a Ilha de... Não, a Ilha Titã, né, na verdade. Ó, Ilha Titã. Nessa Ilha Titã, você chega no level 72, tá? E você pode entrar na ilha. Nessa ilha tem algumas missõezinhas que você faz com NPC e você ganha o Spirimon. Eu já ganhei o Spirimon, você ganha, que vem aqui embaixo que vai estar o ovinho para você. Ele vem como um ovinho, tá? Vou mostrar para vocês ele aqui. E você tem que upar ele. Tem que upar fazendo as missões daqui de dentro. Todo dia você vai ter missãozinha para fazer ali. Você vai ganhar esse couro, vai ganhar essas outras coisas. Isso aqui, essa pílula do núcleo level 2, eu fui forjando com essa pílula aqui do núcleo, tá? O que acontece? O meu tá level 18. Eu vou mostrar pra... Eu acho que vocês chegaram a ver aqui, né? Dá pra ver? Ali, ó. Lobo Fantasma level 18. Ó. Tá vendo? E o que acontece? Quando ele melhorar e tal, upar, ele vai ficar assim. Tá vendo? Eu não sei se vai acontecer isso com level 20. Então, por isso, eu vou upar ele aqui com vocês para ver se isso vai acontecer. Eu fiz umas missõezinhas, parece que tem evento aqui todo dia. Aí eu fiz tal, tá, para tentar pegar essas pedrinhas. Aí eu fiz o evento, né? Tava fazendo ali, fiz o máximo que eu podia. E nesse evento eu ganhei essa moeda que você pode vir nessa loja, Troca Titã. Aqui tem o ovo de Espirimon. Você pode trocar também aqui, ó. Custa 400 dessa moedinha. Eu não troquei porque eu preciso upar ele, então não faz nem sentido. Então vamos comprar aqui. Cada uma tá custando 10 moedinhas dessa que eu ganhei no evento. Troquei tudo logo. E vamos melhorar ele para ver se eu consigo. Acho que eu consigo chegar a level 20, né, mano? Desgrama, falhou. Eu não acredito, mano. Mano, eu não acredito que falhou, velho. Falhou uma, eu vi que falhou. Desgramada, mas não tem problema não. Eu vou comprar ali. Calma aí. Clica aqui. Aqui. Missão Prosperidade. Vou tentar evoluir ele. O que eu vou fazer? Eu vou comprar, porque eu quero evoluir, porque eu quero ver se ele vai coisar, entendeu? Você vai ficar daquele jeito lá. E não vai abrir essa merda. Aí eu ganhei esse ovinho aqui, ó, que a gente coloca pra onde que é pra evoluir. Ó. Chocar este ovo de espirimão requer nananana. Não é isso que eu quero fazer, não é chocar ele. Tem uma outra opção aqui que eu não tô achando, mas tem outra opção. Que é, não sei se é melhoria, se é... Ah, aqui, evoluir, cara. Você vem evoluir, clica aqui. 50% de chance. Ai, que bosta. Vai te embora, não tem o que fazer. Falha. Falhou, querido sonho. Bom, galera, graças a Deus eu consegui agora evoluir o nosso Spirimon para o Lobo Fantasma. Vou falar para vocês que demorou aí alguns dias. E nesses dias aconteceram muitas coisas, muitas coisas. Eu subi até Herói 1. Agora o meu mascote é 9 estrelas. Vou mostrar para vocês aqui também. Mas vamos logo pro que interessa, que é a evolução pro Lobo Fantasma. Cara, ficou top demais. Top, top, top evoluir ele aqui. E eu também vou dar algumas dicas para vocês de como evoluir, né? Porque como eu demorei para conseguir, eu consigo agora dar umas dicas para vocês de como evoluir ele mais rápido, beleza? Então vamos lá. Primeira coisa que vocês já devem ter visto, né? Quem já liberou para pegar ele, é que a gente vem aqui em evoluir, seleciona material.
Ah, tá. Eu não consigo evoluir ele mais porque tem que ser só no level 50. Mas o que que você vai fazer? Você vai clicar aqui, ó, selecionar material, e aqui vai abrir uma janelinha com um sinalzinho de mais. Você vai clicar nesse sinal de mais e ali vai abrir todas as opções para você evoluir ele. Outro lugar que a gente também pode pegar para evoluir o nosso lobo aqui é no mercado negro. No mercado negro, o que você tem que pegar é essas pérolas, pílulas do núcleo. E pera aí, onde mais? Ah, lembrei. Aqui no essa aqui. Caça a... Ai, meu Deus, cliquei errado. Puta merda. Não tem a caça ao tesouro? Ali eu vou mostrar pra vocês que eu cliquei errado. Deixa eu só matar esse bicho aqui. E aí, enquanto isso, eu vou mostrar meu mascote aqui, ó. O mascote foi pra estrela 9 estrelas. Mas, cara, pra ele chegar a 10 estrelas vai ser osso, brother. Vai ser osso, não vai ser fácil, não. Mas beleza, enquanto isso a gente vai evoluindo outras coisas. Lembrando que você tem sempre que acender aqui, porque isso, quando você acender para um mascote que não, que você não tiver na sua galeria, você ganha muito muito RB. Por exemplo, quando eu evoluir esse mascote meu aqui para 9 estrelas, eu ganhei 7k de RB, galera. 7k é muita coisa, viu? Então vamos lá. Voltando ao que eu estava falando, aqui em Caça ao Tesouro, tá vendo aqui aonde você procura e tal, você tem como atualizar? Aqui vem um item que te dá porcentagem para você evoluir o seu lobo. Por exemplo, aqui eu atualizei e não veio. Deixa eu ver se eu consigo atualizar. Deixa eu ver se eu aceito alguma coisa aqui. Não, deixa quieto. Ó, aqui também vem pílula, isso aí é bom. Vamos pegar. Quando você tá focado em alguma coisa, dá pra fazer. Mas ali também vem um item, tipo uma chamazinha. Não é desse estilo aqui, não. Que você. Ó, peraí. Rapidinho. Deixa eu ver. Melhorar. Vamos aqui. Aí tá vendo? Mercado Negro, recompensas e tal. Vamos clicar aqui de novo, loja de pontos. Aqui na loja de pontos não tem essa chama. Outra forma de você upar é com essa daqui, ó. Ovo de Spearmon roxo. Você junta 400 dessa moedinha que você consegue lá na Ilha de Titã para você comprar esse ovo roxo aqui. Porém, lá no caça-tesouro, você também pode pegar um item que dá 40% de chance de você evoluir ele. Por exemplo, o meu tá adolescente 1. Para evoluir ele para adolescente 2, eu vou ter que primeiro chegar ele no level 50, que é aqui, que ele tá 44, e depois vir aqui com esses itens, ou ovo, ou esse item que eu tô falando que tem lá na Caça Tesouro, para você evoluir ele. Essas são as formas de evoluir. E melhoria, cara, você tem que melhorar, melhorar, porque depois você não consegue evoluir sem melhorar, entendeu? Aqui é o talento que a gente faz quando chega a certo level, né? Mas é meio que, tipo assim, você tem que fazer a melhoria e depois evoluir para você ter o talento. Senão você não consegue. Beleza? Os itens. O que que acontece, né? Ó. Eu vou identificar esse item aqui. Ele é melhor do que o outro. Substituir. Substituir. Obrigado. O que que acontece? Eu tô um pouco bugada. Que a gente pode fazer o seguinte: a gente pode substituir, a gente pode transferir. Pra gente criar esses itens, a gente tem que juntar esse couro com outros itens. Por exemplo, aqui tá pedindo tório. E tório, tá faltando pra mim o couro fino. Entendeu? Pra eu criar mais coleira e o elmo também. Só que a gente pode fazer o quê? A gente vai criando. E a gente faz o quê? A gente identifica para ver se vai sair melhor. Não saiu melhor. A gente faz o quê? A gente transfere. Transfere as paradas para ele, ó. Por exemplo,
Ele tem aqui, ó, dano mais 91, 5 estrelas. Aí aqui embaixo eu tenho vários slots, tá vendo? Slot, slot. Aí eu tenho físico mais 19, 4 estrelas. Transfere, tá vendo? Aí você vai transferindo. Quando tiver tudo preenchido, você pega e escolhe se você quer transferir, se vai valer a pena, mas o jogo sempre indica. Por exemplo, eu vou transferir. Eu tenho dois slots abertos aqui. E aqui, ó, agilidade e força. Eu vou transferir enquanto tiver vazio, eu tô transferindo. Beleza? Não é tão... Esse negócio aqui de agilidade e força é bem fraquinho. Tá vendo? Porque dá pra ver pelas estrelas, ó. Duas estrelas, uma estrela é muito fraco. Mas, beleza. Aí a gente vem aqui, ó. Avanço de equipamento, golpe mais 25. Cara, isso é muito bom porque vai aumentando muito o nosso RB, né? Muito mesmo. Agora eu posso ir lá com meus pontos, como ele já evoluiu, vai demorar um pouco para eu conseguir fazer ele chegar a adolescente 2. Eu vou melhorar a minha coleira. Como? Criar. Primeiro, eu tenho 6. Então, eu preciso de 15 couro. Couro é muito barato, quer ver? Aqui. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto. Aí eu vou criar mais uma coleira. Criei, beleza. Aí eu venho aqui, ó. Ela não é melhor do que a que eu já tenho, mas eu posso transferir o que ela tem. Aí eu vou. Uma estrela, que sacanagem. Mas tudo bem, deixa quieto. Vamos lá. Eu acho que eu vou criar mais uma. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Criar. Deixa eu ver se eu tenho ponto suficiente. Calma. Não tenho. Não vai dar. Não vai dar. Mas tudo bem. Depois eu faço a missão ali e melhoro isso aqui. Olha só que interessante. Eu tô com 47. 400K. 473K. Peraí. Pra eu chegar a Herói 2, eu preciso de 478. Eu não sei se com a paradinha lá eu consigo, que é com a cozinha. Quer ver só? Vamos lá dar uma olhadinha. Cozinha. Aí eu venho. Ah, eu tô sem ouro, mano. Não dá pra fazer. Agora que eu vi. Que coisa chata. Deixa eu ver aqui meus equipamentos que estão à venda. Vou listar, listar, para ver se eu consigo vender eles e comprar a cozinha ali, o negocinho da cozinha, para melhorar aí meu chegar ao novo nível, né? Que é o Herói 2. Mas, galera, é aquilo, né? Para quem eu não coloquei nenhum cash ainda no jogo. Até hoje não adicionei cash nenhum. E é nessa vagareza aí, mas olha só, eu vou fazer um vídeo quando eu chegar a 500K de RB, tá bem perto, porém bem longe, porque demora, não adianta, porque demora mesmo. Se eu colocasse aqui R$ 5 de cash, eu ia ter muita vantagem já. Mas eu vou ver, talvez, se eu coloco alguma coisinha só para poder dar um avanço melhor e mais rápido. E eu amei o meu lobo fantasma, vou falar a verdade para vocês. Eu gostei muito, achei que ficou maneiro, maneiro. Agora eu tô chonada aqui para ver se eu consigo, sabe qual? Esse cavalo aqui, ó. Vou mostrar pra... Eu até sonhei com isso, vou falar a verdade para vocês. Cadê a galeria? Esse cavalo aqui, mano. Gente, olha esse cavalo, gente. Que top, velho. E tem montaria que você pode levar duas pessoas, cara. Isso é top demais. Ó, esse aqui eu já vi um cara usando, já vi esse cavalo. Esse aqui, vou falar pra vocês. Até hoje eu não vi ninguém, não, viu? Deixa eu ver se esse aqui também não vi. Mas esse cavalo eu já vi. Eita, maluco. Mas eu acho que o melhor, o mais maneiro aqui é esse cavalo. E esse drake aqui, ó. Muito maneiro. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. O vídeo ficou um pouco longo, porque realmente eu demorei alguns dias para conseguir evoluir esse lobo. Demorou, porque eu tinha que ficar indo lá na Ilha Titã. Então. Ah lá, o cavalo aqui, aqui, o cavalo aqui, gente. Olha que top, olha que top. Olha. Caraca, que lindão, hein, filho? Que lindo, hein? Mas eu tô doida nesse cavalo aí também.
Mas estou feliz com esse lobo aqui agora. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like no vídeo. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal. E deixa aqui nos comentários também qual daquelas montarias lá você tem vontade de ter, beleza? Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.